uma loura de satanás, gostosão de provocante, são de calcinhas coletivas e calcinhas médias, dessas tornamentos fantásticas, calcinha framboesa, calcinha antiaérea, calcinha de morango, calcinha exocete, calcinha framboesa, calcinha antiaérea, calcinha de morango, calcinha exocete, esmice também, encarnação do mundo cão, catacão, figura pra prevenção, ficou famosa por andar, um cavalo branco, pelas noites por pão. Cavalo branco, pelas noites tipo pão. Toda nua, toda nua, toda nua, toda nua. Doraça Beelzebú, doraça Lucifer, doraça Satanás. Matou um figurão, foi pra Copacabana, roubou uma juvenil. Pelo rádio da polícia, ela manda seu recado. Pelo rádio da polícia, ela manda seu recado. Polícia de Rodolfo, faz os carros, vamos fazer. Vem fica da favela, da Tijuca, de Quintino, a gente cresce a luz. Polícia pode ter.